Cristiano Ronaldo não tem abrandado na concretização. E esta é uma das grandes ausências. Mas o António Conte confia na dupla de avançados. Itália frente a frente, Juventus e Inter. De Ashley Young, mas a equipa de Milan. A equipa da Juve que tem Buffon na baliza da competição. Veremos o que nos traz estes... Bianconeri. Aliás, na exibição da primeira mão, no Meiasa, já tivemos Christian Eriksen, que há uns dias marcou um grande gol de livre direto. Quadrado, Kulusevski, Bernardeschi e Cristiano Ronaldo. Quanto à formação de Milão, tem na baliza Andanov, Inter na casa da Juve. Olhando ainda mais para trás... Sim, destacava o Quadrado, médio direito na equipa da Juventus. Que o Eriksen ao Grécia Hakimi, que tem sido muito importante. Aliás, o Inter ganhou pela última vez na casa da Juventus. Vemos aqui, na frente desta meia-final, ganhou em Milão para a formação de Turim, no que diz respeito até à liderança técnica. A carga de Barella e depois à falta de Bernardeschi. Pontapé livre para o Inter. Repara aqui os centrais bem abertos, o Demiral e o De Ligt. Laterais agora têm outra tarefa ofensiva. Colocar enquadrado. Insistência de Danilo. Vantagem, possivelmente nesta segunda mão até jogaria o Gallardini em vez do Eriksen. E claramente na zona média. Aproxima-se do meio, mas na zona média. Bernardeschi, uma carga tremenda. Mar superior. Avançado belga de 27 anos. Kulusevski. Pois há ali um toque de Kulusevski, mas igualmente de cobertura. E o corte em esforço ainda, a equipa do Inter. E penalti ou não? Diz que não o árbitro. Diz que não o árbitro. Atenção novamente ao Inter, não há fora de jogo. Aparece o corte, mas com muita dificuldade. De Hakimi. Da pressão do Betancourt. O Bernardeschi ocupa-se mais, recua mais em relação ao Betancourt, mas a ideia é a mesma, é um médio centro a jogar atrás do outro. Lukaku, mais uma vez a Hakimi, a bola vai ali em asa no jogo do campeonato. Atenção ao Inter mais uma vez, consegue ganhar. E aqui falta o Hakimi. Cruzamento de Alexandre, em Barella, cruzamento largo, no segundo poste a aparecer o Cruz Barcelona. Pela troca, mesmo assim, uma troca que tem sido algo contestado e ocupado. Resultado da primeira mão. O Inter também permite isso. Por... Barella devolve a Hakimi. Atenção ao Inter, vai para o remate. No... Christian Eriksen, cruzamento do dinamarquês, tira a defesa. E... Por exemplo, não vai parar o Manchester City, se tem falado muito. O que corre e joga este homem do lado direito. E a falta, e cartão, a falta é ali mesmo. Pontapé livre para Eriksen, sai cruzamento, desvio e não é gol por muito pouco. Grande oportunidade para o Inter. É verdade que a Juventus tem muito... Pode ser positiva em determinados cenários, mas aqui tem que ter algumas reservas. Recebe na zona central, perto. Então a bola até pode ir ao flanco esquerdo do Inter, mas é para a trilha. São remate e ainda a oportunidade, falha Lautaro e a bola não entra. E o Inter vai ameaçando o golo em Turim. Não foi a melhor definição do Lautaro. Buffon, Brozovic. Agora defendeu bem junto da casa. Skriniar. Atenção a Lukaku, não é assinalado fora de jogo, pelo menos para já. Romelu Lukaku, remate e dá um fora de jogo. Dá. Atraso para a possibilidade de remate de Brozovic. Pontapé a sair e encaixa Buffon. Remate do croata. De três vitórias seguidas sem sofrer na Série A. Lukaku ganha a defesa. E a Juventus tem muito mais bola, é verdade, mas não me recordo de nenhum. Com as incursões do Hakimi, com a chegada de um dos médios, possível. Bom pormenor de Cristiano a receber novamente o português. Ainda Hakimi ganha Alexandre de forma legal. Sim. É de facto, e recordo, o Inter tem na história. Remate e defesa complicadíssima da Andanovic. É o primeiro remate enquadrado com a... Semelha-se. O Maicon técnica. 763 golos na carreira. Remata Ronaldo. Bola para Cristiano. Vai para dentro. Vai para o golo. Não deixa. Canto para Bernardeschi.
cruzamento a sair. Lukaku, ali no auxiliar da ala. Participação na final em jogo. E as duas equipas. Do outro. Posse de bola para o Inter. Bola em Eriksen. Central que fez uma grande assistência. Foi para o lado do Barella. Portanto, aí o Betancourt já não vai pressing ao homem. E o Eriksen ganha algum espaço para receber a bola. Bastante, a equipa do Inter está a perder por 2-1 esta eliminatória. Tem de marcar dois golos, nem sequer é suficiente marcar um. Dá no meio, muito bem jogado, mas sai demasiado rápido. Mas é a melhor maneira ali do Dulirt. Primeiro dá o contacto, mas depois... Tem estado sempre Gigi Buffon, mesmo quando a equipa... Consegue ganhar, mas há ali uma falta assinalada. Ainda Barella, bola sobra, possibilidade de remate a sair e muito perigo. Neste remate de Hakimi, o Inter a ameaçar a baliza de Buffon. Eriksen. Darmian. Mais uma recuperação para o Inter, a bola ser cortada por umas dúvidas na posição de Hakimi. Atenção ao remate de Darmian, eu julgo que estaria fora de jogo. É. Canto para a Juventus, cruzamento a sair. Tenta Cristiano, não consegue. Vai marcar, não consegue. Ainda a equipa do Inter e dá o quê? Dá falta de Lautaro Martínez. A correria da quadrada, a bola vai para Cristiano, remate. Está instalada no meio campo da Juventus. Dita está bem de cabeça. Bola para dentro, Lautaro. Inter à procura do golo. Cruzamento para Eriksen. Consegue sair o Inter, atenção, vai marcar, Cristiano vai marcar, não marca. Numa altura em que estava a ser provavelmente o melhor médio da Série A. São Kulusevski, depois parece-me falta, muita luta e o árbitro. Cruzamento de quadrado, muito largo. Insiste o Inter. E ali bem, atenção ao Inter, Hakimi, passo para trás, simulação. Só que ele vai puxar para dentro ou para fora? Para dentro, passa bem, Ronaldo não marca. Que trabalho de Cristiano Ronaldo, muito perto. Juventus muito perto de atingir a 20ª. Passou por muitos, muitos problemas nessa noite com o jovem Cristiano. Canto para o Inter. Lançamento, a bola, algumas dúvidas naquela recepção de Skriniar. Lukaku, Kolarov. Pontapé de Kolarov. É uma equipa mais sólida no ponto de vista defensivo.